mesclando quilting com uso de réguas e sem o uso de réguas. Olá, meu nome é Márcia Baraldi, eu estou em mais um vídeo dos 365 vídeos de quilting para você. Hoje eu vou te mostrar um preenchimento com uma régua 3 ondas, que ele é muito gostoso de fazer, fácil, rápido. E para não ficar tudo igual, eu vou dar uma dica de como você pode mesclar o uso de réguas e o quilting sem o uso de réguas. Vamos lá? Vou te mostrar primeiro no papel e depois lá no meu tecidinho. Antes, eu quero te convidar para participar do meu workshop falando sobre os tipos e estilos de quilting que hoje em dia tem se utilizado no Brasil e no mundo. É um tema bem abrangente e eu vou te falar muita coisa sobre isso, te dar exemplos e tudo mais. Aonde que a gente pode aplicar o quilting? Em aplicações, contraponto, com trabalho de patchwork, em peças utilitárias, em bolsas, em colchas, aonde mais? E outra, quais as técnicas que hoje em dia são mais frequentes? Eu tenho certeza que você vai adorar. E vai conhecer também um pouquinho sobre o meu curso virtual de quilting livre que eu estarei lançando em breve, mais uns dias, e aí já vai sair quentinho para você. Vamos lá? Mesmo com o uso de réguas, é importante a gente primeiro planejar para depois executar. E para isso eu utilizo o meu kitzinho de acessórios, que é essa bolinha aqui que vai simular o calcador de quilting com a minha canetinha. Então, boto lá minha canetinha, vejo as marcações da régua, por onde que eu vou respeitar e, enfim, aonde que eu vou trabalhar nela. Esse daqui é uma régua bem clássica. Para você fazer um preenchimento um pouco mais rápido, em vez de fazer com as ondas pequenas, você pode fazer com essa daqui. Ela é muito bonita, muito prática. Eu tenho esse desenho pequeno, médio e grande, porque esse desenho é muito utilizado. Vamos lá. Cheguei aqui, se eu quero colocar uma outra camada para preencher, eu venho até aqui no meio, ó, até aqui. Paro aqui meu calcador, a agulha tá paradinha aqui, eu reposiciono a minha régua. Observa que as marcações da régua, elas vão exatamente aonde o calcador costurou, que é onde a agulha costurou, e aí tem a marcação de aonde a agulha vai passar, aonde é o centro. Então, com essas marcações, você consegue posicionar a sua régua para a próxima camada, ó. Vem aqui. E assim por diante. Pra gente valorizar ainda mais o quilting, eu sugiro a gente trabalhar com preenchimentos. Dá um pouquinho mais de trabalho, não é tão rápido, mas assim que você terminar de quiltar uma ondinha, você afasta a régua e faz um, dois, três. Para a agulhinha aqui de novo, reposiciona a régua com as marcações que ela tem. Ops. Reposiciona a régua, para aqui e ó. Um, dois, três. Aqui com a minha canetinha tá meio difícil, né, gente? Ainda com a câmera e tudo mais. Reposiciono minha régua, venho aqui, sempre fazendo, encostando em toda a borda da régua. Um, dois, três. Então, esses um, dois, três eu faço sem a régua. E a ondinha eu faço com ela, para ela ficar toda certinha. Vamos pro tecidinho? Vou começar quiltando a primeira camada para você visualizar aonde que eu vou fazer as voltinhas, tá? A primeira fileira aqui, a primeira barra, eu vou colocar sem o adereço, vou direto nela, tá?
Reposiciona a régua, sempre no sentido vertical. Não esquece de colocar o antiderrapante. Olha as marcações para não entortar. Vim até a metade para dar continuidade. Vou reposicionar a minha régua, olhando e respeitando todas as marcações ali, ó. E aí, eu vou fazer uma. Vou afastar a minha régua e vou fazer um, dois, três. Coloco a régua na mesma posição, encaixo ela novamente ali e faço a próxima. Dá um efeito muito lindo isso. É claro, quilting é dedicação, é paciência, é carinho. Se você quer um trabalho valorizado, vai fazer passo a passo, ó, com bastante cuidado, com bastante carinho. Vou acelerar um pouquinho o vídeo aqui para ficar mais dinâmico e rápido de você ver o resultado. Na próxima fileira, você tem que fazer primeiro o adereço para depois fazer a voltinha. Fazer primeiro os três e depois posiciono a régua. A gente já fez na primeira, então já tá. Já sabe onde que é. Posiciona a régua e vamos em frente. Olha que efeito lindo que vai dar no seu quilt. E claro, você vai completando aqui, vai ficando cada vez mais lindo. Gostou da dica? Esse foi mais um vídeo dos 365 vídeos de quilting para você. Tô te esperando amanhã, num dos últimos vídeos dos 365 vídeos de quilting. Se você gostou, deixa o seu like e compartilha esse vídeo. Um beijo!